Ontem eu estava aqui pensando, né? Como é importante você conversar com gente mais inteligente que você. Nesse vídeo eu quero te explicar como se aproximar das pessoas mais inteligentes que você de uma forma natural, que não pareça bajulação e que vai fazer muita diferença para o teu desenvolvimento ao longo da tua vida. Sim, estar perto das pessoas mais inteligentes que eu é com certeza... Uma das coisas que mais fez eu conseguir o que eu queria na minha vida. Então vamos nessa, olha só. Primeira coisa importante, tá? Sempre que você quiser se aproximar de alguém, a pergunta é: o que eu posso oferecer para essa pessoa? E se você não tem nada aparentemente interessante a oferecer para ela, você quer pelo menos deixar ela falar a maior parte do tempo e você quer Exaltar ela para as outras pessoas. Veja só, as pessoas mais inteligentes que eu conheci na minha vida são pessoas que eu sempre admirei. Admirei desde que eu as conheci, admiro até hoje. Sempre tem uma ou outra que vai te decepcionar no caminho, tá? Isso vamos deixar claro, porque sempre tem gente que tá mascarada e tu acha que é de, uma, de um jeito, mas na verdade não é. Essa é a exceção das pessoas que eu conheci. Então. O que eu fiz mesmo na, na prática, na vida concreta, para eu conseguir me aproximar de pessoas mais inteligentes do que eu? A primeira coisa foi que eu me coloquei nos lugares em que elas estavam. Então eu lembro quando eu estava lá em Maringá, na minha cidade onde eu morava, eu ia nos eventos de, desses empreendedores, assim, dono de empresa, essas coisas que os caras se reúnem, tem muitos desses grupos, né? E, e eu ia lá e. Começava a conversar com esses caras nos intervalos dos eventinhos que tinham. Então, tinha um evento tal, Fulano ia palestrar sobre qualquer assunto que fosse lá na Associação dos Empreendedores da cidade. E eu ia. E eu ficava, aproveitava os intervalos de café para conversar com esses caras e só perguntar coisas para eles. Eu não contava nada da minha vida, eu não ficava falando de mim eu ficava só atento ouvindo o que eles estavam contando então o que, que eu fazia eu ficava procurando esses eventos que iam acontecer cara muito fácil de você encontrar tu tem isso aí na internet entendeu tu, tu vai pergunta pros teus amigos você vai descobrir um monte de evento que envolve empreendedor palestrinha você é palestrinha sacou e tu vai não pela palestra porque as palestras geralmente é meio firula, menção de linguiça ou o cara falando do quanto ele é foda ou o cara dando uma dica muito superficial de alguma coisa que você pode fazer. Só que o intervalo é muito importante. Então no intervalo você vai querer se colocar em alguma rodinha para ouvir alguém melhor do que você. Conforme você vai fazendo, eu fui fazendo isso, eu fui tendo a oportunidade de fazer amizade com alguns deles. Eu lembro de um cara que era muito bom, Paulo. Foi um dos primeiros caras que eu fiz um vídeo na minha vida, entrevistei ele. Fui num evento, eu ouvi uma palestra dele, e essa palestra dele me chamou a atenção. Logo que acabou o evento, eu fui correndo, achei ele, chamei: "Cara, eu tô querendo fazer umas entrevistas com caras empreendedores que são muito melhores do que eu e tal, você não topa fazer?" E ele topou. Eu fiz amizade com vários caras nessa brincadeira de entrevistar eles ou fazer uma live ou chamar para eu ouvir, sabe? Então, o que acontecia nessas entrevistas e nessas lives é que eu sempre edificava esses caras para as pessoas que estavam ouvindo, porque era verdade, porque não era bajulação. Eu edificava com o que eu pensava sobre ele realmente. E esse é o segundo ponto. Conforme eu fui tendo a oportunidade de me aproximar de algumas pessoas melhores do que eu, eu fui chamando elas para algum tipo de conteúdo em que eu pudesse entrevistar elas e ouvir delas as coisas e aprender com elas. E eu sabia que nessas entrevistas eu teria a oportunidade de fazer amizade com alguns deles. Eu nunca tentei forçar amizade, estou falando isso com um amigo ontem, é muito esquisito tentar forçar amizade com alguém. Amizade é uma coisa que meio que tu tem que bater, sabe? Você e aquela pessoa, vocês têm que ter algo que é como se só vocês no mundo tivessem. É assim que se forma uma amizade. Nós temos algo que depois que tu lê Os Quatro Amores do C.S. Lewis, nós temos algo que parece que nós, nos separa do mundo, eu e você. E isso forma uma amizade. Então eu comecei a, a formar uma amizade com algumas dessas pessoas. Sempre vai ser uma minoria, porque tu não vai ser amigo de todo mundo. Então, você quer manter as boas relações com todo mundo, mas você não vai ser brother de todo mundo, entendeu? E aí eu fazia essas lives, essas. ou essas entrevistas gravadas e fui, ia formando amizade com alguns deles. E aí isso me levou a um terceiro passo, que é eu ficava marcando coisas com eles. Vamos fazer um zoom se o cara mora longe. Vamos fazer um churrasco, vamos se encontrar. Eu alimentava. Essas, sempre alimentei essas amizades com as pessoas que são melhores do que eu. Às vezes eu nem quero ver ninguém. Eu sou um cara que gosta de ficar aqui, ó, nesse meu quartinho, lendo livro, quieto. Às vezes eu nem quero sair com ninguém, mas eu me forçava a fazer isso, por quê? Porque eu sabia que eu estava alimentando uma boa amizade. Alguém que ia me deixar melhor, alguém que ia me fazer enxergar o que eu não enxergava na vida, alguém que ia me botar numa posição de humildade para lembrar o quão idiota eu sou, isso é sempre importante na tua vida, tu ficar perto de gente boa para você lembrar como você é idiota, e isso é bom para você, né? E, e aí eu, eu sempre marquei essas, esses encontros com essas pessoas. Qual o efeito real disso na minha vida? Dessas conversas com pessoas mais inteligentes do que eu. Sempre saíram as melhores ideias que eu tive. Eu não tive nenhuma grande ideia sozinho. Sempre foi numa conversa. Sempre foi ouvindo alguém. Sempre foi juntando como que diferentes peças de um quebra-cabeça que vinham de diferentes pessoas. Eu lembrei disso para falar nesse vídeo hoje, né? Porque exatamente ontem eu estava uma conversa com um cara mais inteligente do que eu. Muita gente boa. Meu amigo Robert. E ele estava me explicando várias coisas. A gente começou a conversar de marketing, de negócio Ele foi me explicando várias coisas assim, Várias eu já sabia Mas nunca tinha sido capaz De concatenar daquela forma E depois que ele foi explicando várias coisas A gente começou a falar de outros livros, de literatura Ele falou de Duna e coisa e tal E Star Wars e sei lá o que Só que sempre Essas coisas sempre edificando a gente Sempre levando a novos conhecimentos Que eu não tinha antes da conversa com ele então é como se as conversas com as pessoas inteligentes elas ligassem os pontos de esses pontos que estão perdidos na minha cabeça que eu não consigo ligar sozinho. Então ao conversar com alguém mais inteligente do que eu, como se essa pessoa, sem saber que eu estou precisando disso, fizesse essas ligações para mim. E isso me levou sempre às melhores decisões da minha vida. Então, as decisões de negócio, as decisões de relacionamento, as decisões de investimento, as decisões das da, pequenas decisões do dia a dia, sabe? Para onde eu, onde eu moro, que casa eu compro, será que eu vou para um apartamento, que carro, será que eu invisto num carro, será que eu compro um computador. essas pequenas coisinhas também é, pontuais da vida que vão acontecendo. Tudo isso foi influenciado pelas minhas conversas com essas pessoas inteligentes. Então, meu recado para você aqui hoje é esse. Dê um jeito de fazer amizade com gente inteligente, mais inteligente que você. Se faz isso indo para eventos, aproveitando os cafés, chamando essas pessoas que você conhece lá para fazer algum tipo de evento, live, entrevista, que você pode ouvir ela e ainda assim contribuir para ela, porque há uma pessoa colocar um conteúdo dela no, no, na internet ou no mundo. Ela tem a oportunidade de ser encontrada também. E por último, alimentando essa amizade ao longo do tempo. Qual o efeito disso na sua vida? Com certeza absoluta, melhores decisões. Do que estudar, do que fazer, de que trabalho escolher, que coisas comprar, que relacionamentos investir. E por aí vai. Espero que tenha sido útil. A gente se vê no próximo vídeo. Pera aí não se esquece de se inscrever no canal, meu. Se as pessoas não se inscrevem no canal, se inscreve no canal aí, beleza? Tamo junto. Se você quiser aprender com o seu negócio na internet, não se esqueça. O link do Valinor está aqui na descrição. Minha mentoria em grupo para criadores de conteúdo, pessoas que querem crescer na internet. Tamo junto.